trees. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Explicar para vocês por quê. Tô aqui, ó, tomando um cafezinho. Vocês viram aí que eu estendi um monte de roupa e deixei tudo dentro da lavadora. Aí eu acordei cedinho antes do Wagner ir trabalhar, coloquei ela para fazer o processo, né? Aí centrifugou, já coloquei no varal. E aí, gente, eu tive que lavar a frente. Vocês viram aí, eu até mostrei para vocês que aquelas plantinhas 11 horas tá no do outro lado, né? Tá naquele muro da lateral. A gente precisou trocar o poste de energia, gente, porque desde quando a gente mudou aqui, a gente já fez duas mini reformas na casa, né? E o poste não foi trocado, e era um poste antigo. E aí, esses tempos atrás, agora, recentemente, deu um vento forte aqui em Populina e trincou o poste de energia. E eu fiquei morrendo de medo, né? Falei, já pensou se esse poste cai? Misericórdia. Aí, a gente resolveu trocar o poste, colocar um novo, né? E aí o pessoal veio trocar o poste ontem, e aí tem que furar, né? Tem que quebrar o muro, porque agora os relógios ficam virados para a rua, né? Então teve que quebrar um pedaço do muro para encaixar o relógio e quebrar a parte de dentro do cimento, né, gente? Fez uma sujeira ali na frente. Fez uma sujeira, um pó, sabe? Só que aí eles limparam tudo, jogaram o entulho, sabe, os pedaços de concreto, eles carregaram tudo. Mas o pó fica, né? A sujeira no chão fica, e isso é o proprietário da casa que tem que fazer essa limpeza, né? Aí, eu só varri ontem, e aí hoje que eu fui lavar, sabe? Então, pra cá, ontem, eu já tinha lavado esse corredor pra estender a roupa, né? E aí, ficou ali na frente pra lavar. Aí, eu lavei tudo, gente, lavei tudo. Só que assim, o buraco que foi feito pro lado de dentro para enterrar o poste, que é 1,5 metros, não pode fechar enquanto a eletro não vir para fazer a ligação, sabe? Por enquanto, os fios, né, a energia tá no poste antigo, porque não teria como eles fazer a ligação sem a eletro vir aprovar. Então, eles não podem fechar a parte de dentro, né, fazer o acabamento, fazer o cimentado, porque a eletro tem que analisar um fio que vai por baixo lá, não sei falar o certo. Então, tem que esperar 5 dias úteis para a eletro vir, avaliar se está tudo certinho, aí eles voltam e faz o acabamento com cimento. A parte de fora, eles já fizeram acabamento, sabe? Eles cortaram o muro e já fez o acabamento certinho. E aí, gente, eu fui lavar ali, como tinha muita terra, né, tava sujeira, eu me sujei. Aí eu passei uma água no corpo para continuar fazendo as coisas aqui em casa.
Você tem que fazer almoço. E hoje, gente, eu vou compartilhar com vocês eu fazendo almoço. Por quê? Eu recebo várias perguntas de vocês me perguntando assim, Eli, não fica difícil no dia a dia você fazer almoço? Aí fora, né, nessa cozinha de fora, no fogão vermelho, onde não tem pia? Gente, eu não acho difícil. Eu uso umas estratégias para facilitar e eu vou compartilhar com vocês hoje, tá bom? Vou fazer um almocinho simples, só tá eu e o Shelton em casa. Wagner tá trabalhando e vocês vão ver aí que não tem nada difícil, tá bom? Vou tomar meu café aqui, tranquilamente, vou ouvir uma mensagem que eu gosto de fazer isso todos os dias, depois volto com vocês, tá bom? Se vocês querem conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo! Olha o que eu decidi fazer, gente. Lembra desses quadros que eu ganhei da minha amiga Luciana? Esses dois aqui, ó, esse e esse, tava ali na cozinha de fora. Mas aí eu coloquei o fogão vermelho, aí eu resolvi tirar, né, pra não engordurar. Como tem essa cor aqui e aqui, que combina com esse painel ripado aqui, com esse adesivo, aí eu resolvi colocar aqui, ó, os três. E eu achei que super combinou, gente. Aí, o que que eu fiz pra ficar retinho, sabe? Eu coloquei uma fita aqui, ó. Ó, tá vendo? Agora que eu vou tirar. E eu colei os três com cola quente, gente. Dá super certo, viu? Eu não tenho a 3M, aí eu colei com a cola quente e deu certo. E entre um quadro e outro, eu medi assim, ó. Três dedinhos, ó. Que eu gosto de bem alinhadinho, sabe? E eu achei que ficou tão bonito, ó. Deixa eu vir daqui. Olha aí. Eu achei que ficou tão bonito. Vocês gostaram? Olha essas coisinhas que eu ganhei. Que coisinha mais linda, gente. Muito lindinhas, né? Todas. Olha aqui essa bandejinha. Ela é mini, sabe? É bem pequenininha. Olha o tamanhozinho da xicrinha, gente. Olha isso. Olha isso. Olha aqui o tamanhozinho do pires. Olha o bolinho. Olha isso aqui. Olha o açucareiro, gente. Olha a tampinha. Ai, meu Deus, que coisinha mais linda. E é bem antigo mesmo, do jeito que eu gosto. Olha aqui, detalhezinho de florzinha, dourado aqui. Ganhei da Zumira, minha amiga. A outra xicrinha, ó. Ó, o saleirinho. O azeite. Essas duas xícaras azul. Olha que coisa linda, gente. Tô apaixonada. Zumira, amore, obrigada, eu amei. Ó, isso aqui é de pôr de enfeite. Ó, a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. Provérbios 31, 30. Aí, essa aqui... Ai, eu tô encantada, gente, ó. Se o Senhor é por nós, quem será contra nós? Roma. São versículos da Bíblia, né? Aí, ó, esse aqui, ó. O Senhor é o meu pastor, Jesus é rei dos reis. Esmilinguido, ó, que gracinha. Ai, gente, tô apaixonada. Eu vou lavar, porque as umidas ficou bastante tempo guardadas, sabe? Aí eu vou colocar de molho. E aí depois eu vou mostrar pra vocês onde vai ficar. Coisinha linda, né? Bom, gente, primeiro eu vou lavar essa loucinha aqui do café. Aí eu vou deixar esses bibelozinhos de molho numa bacia, sabe? Porque, gente, é tão facinho de lavar, sabe? Tem gente que fala, aí, você tem muita coisa, essas coisinhas de louça, com a carequinha, sabe? Mas é facinho de lavar. Eu já mostrei pra vocês quando eu morava lá na outra casa, lembra? Que é só pôr de molho num pouquinho de detergente, um pouquinho de vinagre ou álcool. Depois enxágua, gente. É muito facinho, sabe? E como eu gosto, como eu falei pra vocês no vídeo passado, né? Como eu gosto, então, quando a gente faz algo que a gente gosta, quando você cuida de algo que você gosta, não é um peso. Gente, como eu moro bem aqui embaixo mesmo, no final da rua, a água vem com muita pressão, sabe? Você liga um pouquinho, já vem com muita pressão. Até na máquina de lavar também, sabe? Vem com muita pressão. Já tirei uma carne ali pra fazer o almoço. Como o Shelton não gosta de feijão, então eu nem tirei feijão pra descongelar, sabe? Fazer só pra mim também, então eu deixei pra tirar de tarde. Daí eu e o Wagner comem.
duro dessa de chuveirinho é que eu acho que faz mais molhaceiro, sabe? Eu preferi lavar a frente primeiro, porque daí eu fico livre. Se eu não lavasse agora de manhã, na parte da tarde pega sol lá, sabe? Então por isso que eu já resolvi lavar, que aí a gente pisa lá. Aí vem aqui dentro, a sujeira pode vir pra dentro, né? Agora, gente, como eu tava conversando com vocês a respeito do poste, tem que esperar 5 dias, de 5 a 7 dias útil pra eles virem, pra eletro vir, sabe? Porque eu pedi na solicitação que eu quero puxar um padrão, eu não sei se é assim que fala, 220, sabe? Que aqui em casa é 110. Mas aí eu quero puxar o 220. E como trocou o padrão de lugar, então por isso que a eletro tem que vir, porque eu também quero puxar essa fase, né? 220. Porque senão eles mesmos já faziam instalação. Mas como vai ter mudança nas fases e trocou o padrão de lugar, então tem que a eletro vir. Aí tem que esperar, né, gente? Agora vamos lá colocar os coisinhos de molho. Deixa eu enxaguar aqui essa pia. Ó, peguei assim, ó, uma vasilha de plástico. Eu vou colocar um pouquinho de detergente. Vou colocar só os pequenininhos, sabe? Essa xicrinha azul, eu já vou lavar elas. Olha esse daqui, vou pôr. Ai, gente, olha o tamanhozinho do bolinho. Olha isso aqui, gente, olha a xicrinha. Que coisinha mais linda. Se quiser colocar só no detergente, gente, funciona também. Eu acho que hoje eu vou lavar só com detergente. É só alguma poeirinha, sabe? Muito linda essas xícaras. Olha isso aqui. Deixa aqui uma meia hora, gente, é o suficiente. Eu vou deixar aqui de molho. Depois é só vir, dar uma olhadinha assim, ó. Aí, tá limpinha, essa é mais poeirinha mesmo. Olha que coisinha linda. Vou deixar aqui o molho. Limpei esse armário aéreo aqui da lavanderia com Cif, ó, o paninho tá até ali. Olha que branquinho que ficou, gente. Olha o brilho. Flor, eu sei que a senhora vai assistir esse vídeo. Olha aí o armário que a senhora me deu. Eu cuido dele com muito carinho. Ficou branquinho. Só o Cif, viu, gente? Eu usei. Não usei detergente, não. Só o Cif mesmo. Galera, vamos lá. Ó. Eu vou começar a fazer o almoço. Então, eu começo por aqui, ó. Eu trago tudo que eu vou precisar lavar. Põe aqui na pia e vou lavando, ó. Primeira coisa que eu lavo é o arroz. Por que que eu faço isso? Eu lavo tudo de uma vez só. Pra não precisar ficar indo e voltando, né? Pra eu ganhar tempo. Aí eu lavo assim o arroz e deixo ele aqui escorrendo. Por que que eu lavo o arroz primeiro? Porque ele precisa escorrer, né? Aí eu sempre deixo ele assim. Essas verduras aqui... Esses legumes, na verdade, já foi higienizado, mas eu gosto de lavar novamente. Só que dessa vez eu não passo detergente, porque pra guardar eu já fiz isso. Então eu passo só uma água. Enquanto eu tô aqui, ó, passando água nos legumes, o arroz tá aqui escorrendo, vocês estão vendo?
Eu não sou muito fã de tomate, então eu vou fazer um só, que é pro Sheldon, ele gosta. Vou fazer carne com batata e cenoura. Pegar a faca. Próximo passo é descascar os legumes. Então eu já levo descascado para lá, né, pra cozinha. Eu coloco tudo tipo assim, ó, uma bacia de vidro. Eu coloco tudo picadinho, sabe? Aí vocês vão ver. Eu vou acelerar o vídeo, que agora é só descascar os legumes mesmo, mas eu quero compartilhar tudo com vocês, tá? Gente, ó, tô terminando aqui de cortar as batatas. Aí o tomate, eu não corto ele agora. Eu corto quando eu estiver finalizando o almoço. Porque ele é pra salada, né? Então eu cortei a batata, ó. E a cenoura. Agora a gente vai pra cozinha, ó. O arroz já escorreu toda a água. Então agora a gente vai pra cozinha pra dar continuidade. Vou pegar água na chaleira. Já coloco isso aqui e guardo na geladeira até na hora de usar. Eu tenho o costume de fazer comida com água quente, né? Quem me acompanha aqui há mais tempo sabe. Eu vou enxaguar esse prato e já vou diminuir a louça, né? Vamos lá, então. Vou secar minha mão. Primeira coisa, vou colocar água no para ferver. Eu tirei a toalhinha branca para lavar, tá secando ali no fundo. Vamos lá. Eu coloco nesse fogo aqui, opa, esse daqui é o melhor. Então eu coloco e vou fazer as outras coisas. Aí, gente, ó, eu gosto de ganhar tempo também. Trazendo tudo que eu vou usar para perto de mim. Vamos lá, então, ó. A panela que eu vou fazer o arroz, já que o arroz é o primeiro que eu vou fazer. Eu sempre uso ou um prato ou uma bandeja assim, para colocar concha, tipo um descanso de concha, de escumadeira, sabe? Então, eu vou usar essa daqui. E essa daqui de colher de pau para fazer a carne, né? Então, já fica aqui. E eu vou fazer a carne na panelinha de pressão. Já vou deixar a panela de pressão também aqui, perto. Aí já deixo tudo perto. Aí os temperos que eu vou usar também, gente. Eu levo pra perto de mim, ó, sal, óleo, o açafrão, que eu também gosto de usar, pimenta do reino, já fica tudo aqui, ó, nesse balcãozinho. Eu não me aperto, gente, porque o que eu preciso, vocês viram que o que eu tinha que fazer na pia eu já fiz. E o que eu puder adiantar aqui perto do fogão, eu já adianto. O que eu vou precisar, tá tudo perto de mim. Agora, eu pego a cebola e o alho. Cebola.
Já deixo o arroz aqui. E vou cortar o tempero para fazer o arroz e a carne também. Como eu tenho esse triturador elétrico, então eu já corto um tanto que dê para fazer os dois, sabe? Ó, cortei aqui um tanto de cebola. O alho já tá higienizado, eu guardo higienizado. Coloco aqui também. Gente, o segredo é ganhar tempo. Ganhou tempo. Ó, enquanto o alho tá aqui triturando, eu vou acender o fogo e colocar o óleo esquentar. Coloca a panela aqui, o arroz já tá lavado, né? Ó, um pouquinho só de óleo. Deixa ele ali esquentando e ó, o tempero tá batendo. Vocês viram que a água tá aqui, né, esquentando. Então, conforme eu fui organizando as coisas, cada vez mais ela tá esquentando. Tem que tomar muito cuidado na hora de abrir isso aqui, gente. Porque, às vezes, esse negocinho de baixo aqui vem junto, e aí ele não é colado nesse de cima. E, às vezes, pode cair e estragar, entendeu? Enquanto bati, a gordura esquentou. Deixa eu pegar uma colherzinha menor. Se não der o tempero, aí eu faço mais. Porque esse triturador é o pequenininho. Olha como fica bem triturado. Comida é gostoso, bem temperada, né, gente? Como vai dar pra fazer a carne? Vocês viram? Ó, eu trouxe tudo que eu vou precisar pra perto de mim. Ou seja, não fica difícil. À medida que eu vou desocupando as coisas, eu já vou levando para lavar. Enquanto o arroz está aqui fritando, eu já vou levar isso aqui, ó, para a cozinha dali de dentro. Já pego essas casquinhas aqui de alho, já levo também pro lixo. Eu tenho um lixinho aqui perto, ó. Ventilador, gente, porque tá muito calor. Aí eu ligo virado ali pra porta da cozinha. E se não, apago o fogo. Só pra dar uma refrescada. Aí, ó. Aí o vento fica pra cá, sabe? Só pra refrescar mesmo, tá bem calor. Ó, o arroz já refogou. Tá vendo que ele já começou a querer grudar no fundinho da panela. Aí eu abaixo o fogo. Onde está o paninho? Deixa eu pegar o pano. Abaixa o fogo para não queimar. E já coloca a água. A comida fica pronta rápida porque a água já está quente, né, gente? Essa daqui não deu tempo de ferver ainda porque eu coloquei bastante, vocês viram, né? Porque eu vou usar ela na carne também. Mas quando eu coloco só pra fazer o arroz, rapidinho ela ferve. Nossa, eu tava gravando, gente. Falando, achando que tava gravando e parou de gravar. Mas vamos lá. Aí, ó. Fiz o arroz com água quente. Tá ali pra ferver. Carne de panela. Tá um pouquinho ainda com gelo, mas aí é só deixar aqui. Que ela descongela. Sal. Açafrão previne o câncer, viu, gente? Açafrão, pimenta do reino. Conforme eu vou desocupando as coisas, ó, como por exemplo isso aqui, aí enquanto a carne tá refogando, eu já levo lá pra dentro, pra não ficar coiseira aqui, entendeu? A gente precisa ganhar tempo, né?
Aí a cebola eu deixo aqui porque eu ainda vou usar para fazer a salada de tomate. Tá muito cheirosa. Eu vou cortar o tomate agora. Enquanto a carne tá refogando, eu corto o tomate. Ó, vou cortar o tomate e já fazer a salada, porque daí fica prontinha na geladeira, sabe? Não é uma coisa que eu fiz primeiro. Tomate é super saudável. Só que, sinceramente, gente, eu não sou fã de tomate. Mas nem com uma rodelinha aqui, ó, que eu for almoçar, eu pego. Eu vou colocar cenoura na carne, vou colocar batata, né? Então, eu vou estar comendo legumes. Pronto. Já cortei a cebola ali. Coloco cheiro verde, ó. Eu tô sem azeite, eu não vou colocar óleo na salada, eu só vou colocar sal, pimenta do reino e limão. Ó, a carne já tá quase boa. Agora é só limão. Saladinho de tomate, ó, que gostosa. Fresquinha. Ó, o arroz já tá secando. Guardo na geladeira salada. Já posso guardar a cebola. Tá vendo? Eu vou usando o tempo que tá ali no fogo pra ir colocando as coisas no lugar. Como o arroz já tá secando, deixa eu virar um pouquinho. Ó, o arroz tá secando. Aí eu vou abaixar o fogo e vou tampar. Vou dar uma olhada nessa carne aqui. Eu gosto de refogar a carne até ela perder esse vermelho dela, sabe? E a água continua aqui, ó, fervendo, porque a hora que eu colocar na carne, já vai estar fervendo, sabe? E aí cozinha rapidinho. Vamos lá. Agora, gente, que eu não vou usar mais o óleo, o sal, o açafrão, eu já vou pôr no lugar. Não fica bagunça, entendeu? Que a hora que eu vou usar, eu já levo tudo que eu vou usar de uma vez só, coloco perto de mim. Depois que eu terminei de usar, eu já guardo no lugar. Agora eu espero a carne aqui fritar. Tá quase. Quase boa. Dou uma olhadinha aqui nesse arroz. Acho que vai precisar de pôr um pouquinho mais de água. Tem que ficar de olho aqui, porque senão começa a queimar a carne, sabe? Esse fogo é alto. Um pouquinho de água. Tem que encher esse filtro. Eu tirei as coisas daqui da cozinha para lavar, algumas secou, outras não.
nessa toalha aqui. A outra eu coloquei lavar, tirei a coisinha daqui e ainda não secou. A capa do botijão tem que tirar, não tirei ainda. Porque tem uns detalhes em vermelho, então não poderia lavar junto com as brancas, sabe? Acho que até mais tarde seca e eu já coloco no lugar. Às vezes eu troco, né? Mas como eu quero voltar aquela branquinha pra cá, o fogão, então eu vou esperar. Gente, vou colocar esse extrato de tomate caseiro que eu faço. Não tem problema que tá congelado, porque eu vou colocar água quente, né? E aí derrete. Porque não tem como descongelar, tem medo de azedar, porque não tem conservante, né? Então eu prefiro tirar do freezer e já coloco aqui, ó. Eu não gosto de colocar o extrato de tomate também quando a carne ainda tá crua. Eu prefiro dar aquela refogada, sabe? Aquela refogada. Agora, antes de eu colocar a água, eu coloco, ó, o extrato de tomate, aí eu coloco a água quente em cima, rapidinho de sol. Agora sim que eu desligo o fogo. Prontinho. Dou uma mexida, né? Aí, já derreteu. Que a água tá quente, né? Pronto. Agora eu coloco pressão na panela e deixo uns minutinhos aqui. Aí depois que eu venho com a cenoura e com a batata. Entendeste? Vou dar uma pausa aqui, aí depois volto com vocês. Enquanto isso, gente, ó, o arroz ficou pronto, já desliguei, ficou soltinho, olha isso. E a carne, vamos ver se já acabou a pressão, já. Olha como ficou a carne. Deixa eu, é que eu tô com uma mão só, peraí. Olha a carne como ficou. Ó, agora que eu vou colocar a batata e a cenoura. E por último, quando estiver pronto, que eu coloco cheiro verde. Vamos lá. Ó, gente. Colocar, ó, a batata e a cenoura. Deixei tudo picadinho, né? Como vocês viram. Deixei na geladeira enquanto eu tava fazendo as outras coisas. Gente, fica uma delícia. A carne já deu uma cozinhada, né? Por que que eu não coloco tudo junto cozinhar? Batata, cenoura e tal. Porque senão a batata cozinha muito e derrete. Não é isso que eu quero, né? Então eu deixo dar uma cozida aqui na pressão. Aí depois eu tiro a pressão e deixo secar um pouco. Aí fica só aquele caldo grosso, sabe? Aí eu coloco pressão de novo. Aí eu não deixo no fogo alto, eu abaixo, tá? E deixo aqui uns 5 minutos, é o suficiente, gente, pra amolecer a batata e a cenoura. Aí eu dou uma olhada. Se a cenoura tiver um pouquinho dura, quando for dar aquela secada no caldo, ela acaba de chegar. Ó, terminei de fazer o almoço e assim ficou a carne com batata e cenoura, cheiro verde. Aqui tá o arroz, ó, bem soltinho. Fiz salada de tomate. Aqui está. E um suco de maracujá que a gente comprou ontem. E aí tem um pouquinho ali na geladeira que dá pra gente almoçar. Ó, coloquei os enfeitinhos aqui nesse nicho pequeno, ó, do armário. Aqui tava um jogo de copo, eu tirei, vou colocar os copos pra usar. E aí, gente, essa xicrinha com esse pires aqui eu já tinha, que eu ganhei da minha cunhada Esther. E esse negocinho aqui a Eduarda que me deu. Então eu coloquei tudo aqui pra ficar tudo bonitinho assim, sabe? E aquele lá de trás, ele tinha uma frase, mas aí eu pus de molho e a frase saiu. Mas aí, ó, dois formatos de coração. Ficou bonito, né? Aí sobrou dois desse daqui, aí eu vou ver onde eu vou colocar. Ai, gente, olha que gracinha. Ficou linda, né?
Adorei. Gente, agora eu vou dar uma limpada na casa, vou ficar ausente por algumas horas. Vou dar um tapinha aqui na casa. Hoje o foco foi fazer o almoço, né? Aí depois que tiver tudo limpinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Combinado assim? Ai, acabei, gente. Já recolhi até um pouco de roupa que já tá seca. Ó, vou mostrar pra vocês que tá tudo organizadinho. Eu sempre inicio por aqui, pela porta da lavanderia, porque é aqui que eu finalizo a limpeza, né? Ó, lavanderia limpinha. Olha o armário que eu limpei com Cif, gente. Branquinho. Eu sempre tô lavando esses tapetes e colocando eles de novo, porque eles são muito práticos pra lavar, pra secar, sabe? Ó, fogão fechadinho. Isso aqui é um prato de micro-ondas, eu tô fazendo de bandeja com essas xicrinhas. O armarinho da lavanderia com a minha plantinha. Ó, troquei a toalha, coloquei essa outra. Muito linda, eu amo toalha de renda. Eu sempre deixo aquele paninho de chá ali, né? Ó, tudo organizadinho. Voltei o mesmo tapete ali na porta. Enchi o filtro. Ó, o mesmo tapete aqui. O mesmo aqui. Tudo organizadinho aqui. O quartinho também. Aí eu coloquei as roupas ali, algumas que eu recolhi. Deixa eu acender a luz. Pra depois dobrar e já guardar. Vamos vir aqui da porta. Ó, o Shelton tá ali no quarto dele. Ó, a cozinha limpinha. Ó, aquela garrafa de café lá é a que a gente usa no dia a dia. Aquela que tá no fogão vermelho é só de enfeite. Guardei a louça. Aqui os dois vidros de água sanitária que eu uso pra fazer exercício. Eu deixo ali no cantinho. A mesa. Aqui a parede com os quadros que eu coloquei hoje e adorei. Ali o quartinho do Shelton. O corredor, tô amando esse tapete, gente. O banheiro, que vocês já sabem que eu também lavo esse jogo e já coloco novamente. Meu quarto, ó, também esse tapete não sai daí, eu lavo e volto ele aí. Meu quarto. E a sala também, tudo organizadinho. Que gostoso. Wagner chegou agora, passou no mercado, trouxe dois pão e esse biscoito assado aqui, ó, tradicional. É muito gostoso esse biscoito aqui, ó. A gente tomou um cafezinho da tarde. Meus amores, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado de ter ficado esse dia comigo. E que alguma coisa que eu mostrei aqui possa fazer sentido para vocês. Deixo um forte abraço para todos vocês. Uma abençoada semana que vai se iniciar. Que Jesus se faça presente na minha e nas vossas vidas sempre. Se inscrevam no meu canal para quem ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações. Curte o vídeo para ajudar o fortalecimento do canal. Me segue no Instagram, tá bom, meus amores? Sintam-se todos bem-vindos. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E tchau, tchau.